Até onde? Olha, Ana, é espacioso. E tá dando isso. Pra si, irmão. É? Não, não, pra não, não. Daí até aí bate um figurinho ali, aqui. Ai. É tudo a pubna aqui, né? Vocês viram? Vou fazer carne aí, ó. Fazer torta, ó. Cara, aqui tá ali. Eu tenho que dar, né? Udrum aan se yara tor garam Ramesh udrum aan des bachegi us adru to pher gaya le वैसे शुगर में ले Ah!